Fala galera, estamos aqui de volta, professor Juarez para mais uma aula de geografia. A gente vai falar ainda, né, de água, ainda da questão hídrica do nosso planeta, mas agora destacando os oceanos, mares e os seus principais usos, tá beleza? Primeiro de tudo, o que é um oceano? O que é um mar? Que negócio? Que existe diferença entre um? Existe diferença entre o outro? Galera, existe sim, tá? Ela é uma diferença bem específica, na verdade. Os mares, eles estão contidos nos oceanos. Por que isso? Porque os oceanos, galera, eles são os grandes corpos hídricos, eles são aqueles grandes volumes de água salgada. E esses grandes volumes encontrados no planeta, eles são divididos somente em algumas áreas. Nós temos hoje, né, cinco oceanos. Por que eu estou falando hoje? Porque é óbvio, né, que vocês sabem que a Terra já sofreu transformações, a gente já teve a Pangeia, a gente já teve a Gondwana, a Laurásia, teve outros oceanos. Hoje, a gente tem essa configuração de oceanos com cinco oceanos. Quais são eles? Oceano Pacífico, Oceano Atlântico, Oceano Índico. Nós temos dois glaciais, o glacial Ártico e o glacial Antártico, tá beleza? Então são cinco oceanos que nós temos distribuídos pelo planeta. E a gente vai ver, né, já já a localização de cada um, tá beleza? Agora, o que que são os mares? Galera, os mares são as partes, né, são as regiões mais próximas ao continente, tá? Então você tem o Oceano Atlântico e você tem o Mar do Oceano Atlântico, vai receber um nome, alguma coisa do tipo, mais próximo ao continente. Tá tranquilo? Então o oceano são os grandes corpos hídricos e os mares, eles são corpos menores. Eles estão próximos ao continente e eles têm até alguma variação que a gente vai ver daqui a pouco, tá beleza? Olha aqui, galera. Nós temos aqui os cinco oceanos que nós destacamos, tá? Por exemplo, entre o continente africano e a América do Sul, nós temos quem? O Oceano Atlântico. Entre a América, a Ásia e a Oceania, nós temos quem, galera? O Oceano Pacífico. Ali, entre a África, a Oceania e a Ásia, nós temos quem, galera? Nós temos o Oceano Índico, tá beleza? Próximo à Antártica, nós temos quem? O Oceano Glacial Antártico, e lá ao norte, no extremo norte, nós temos o Oceano Glacial Ártico, tá beleza? Então essa é a localização que nós temos dois oceanos em relação aos continentes. Tranquilo? Muito simples, muito fácil, é só depois dar uma olhadinha no mapa, se tiver alguma dúvida, fazer algumas anotaçõezinhas, que tá tudo sossegado. Show de bola? Olha aqui, galera, em relação aos mares, como eu estava falando com vocês, existem algumas diferenças, tá? O mar vai ser essa região mais próxima ao continente, tá beleza? E o mais curioso, né, é que existem mares que são fechados e mares que são abertos. Por exemplo, eu coloquei aqui o mapa da Europa e ele vai ajudar a gente a identificar um pouquinho desses mares. Olha aqui, por exemplo, nós temos aqui, ó, fechado o Mar Negro. Nós temos aqui fechado o Mar Cáspio. Por que eu estou chamando ele de fechado? Porque ele está totalmente envolto, tá, pelo continente, beleza? Ele vai estar dentro do continente, mas vai ser chamado de mar, vai ter água salgada e tudo mais, tá beleza? Mais ao norte, aqui que vocês estão vendo, mais ao norte, nós temos uma outra grande quantidade de mares, tá? Por exemplo, esses mares aqui estão fechados? Não. Então nós temos ali o Mar do Norte. Nós temos o mar da Noruega, nós temos espaços de mares que são diferentes desses outros que a gente falou. Esses são chamados de mar aberto, que dão para o oceano, tá beleza? Então, o mar fechado, ele fica dentro do continente, ele não vai ter saída para o oceano, e o mar aberto é aquele mais próximo ao continente, que vai dar acesso ao oceano, um desses cinco de grandes dimensões que a gente acabou de falar, tá bom? Gente, para que serve esse negócio? Para que serve o oceano? Para que serve essas grandes quantidades de água que nós temos no planeta? Galera, primeira coisa, tá? Ela tem uma grande relevância para a vida. Ela tem uma grande relevância para a biosfera, fazendo dois principais movimentos. E quais são esses movimentos? Primeiro de tudo, a gente fala sobre a produção de oxigênio do planeta. Lembra aquela história de Amazônia é o pulmão do mundo? Galera, isso é uma balela. Por que que é balela? É porque a Amazônia, ela é uma floresta que funciona em clímax. É uma floresta que funciona
em ciclo, tá? Tudo que ela produz, ela consome. Então, ela não vai ser responsável pelo oxigênio do planeta. Tá tranquilo? Isso quer dizer que pode desmatar toda a Amazônia e acabar com ela? Lógico que não. Porque se desmatar a Amazônia, a gente muda toda uma relação que nós temos de chuvas, toda uma relação que nós temos de biodiversidade, de fauna e de flora. Então, é óbvio que a gente não pode desmatar a Amazônia. Do mesmo jeito, tá? Grande parte do oxigênio produzido, ele vem dos oceanos, galera. Olha que curioso. Porque ele vai ter uma série, né, de organismos, né, de seres vivos, chamados de... não sei se são seres vivos agora. Depois pergunta para a professora de biologia, por favor. Depois me explica também esse negócio aí que eu não lembro. Os fitoplânctons, tá? Os fitoplânctons, eles vão ser os responsáveis pela produção de oxigênio, que a gente vai ter aí uma escala maior, tá? Por isso que poluir o oceano, por isso que poluir os mares com esgoto e com dejetos é tão prejudicial, porque afeta diretamente esses seres, tá? E aí vai afetar a quantidade de oxigênio que a gente está produzindo, tá bom? Uma outra coisa que o oceano vai ser responsável e importante, tá? Ele serve, por ser água, né? Ele serve como um grande regulador das temperaturas, tá? Ele serve como um grande regulador do calor dentro do nosso planeta. Se a gente não tivesse essa grande quantidade de água, as temperaturas do nosso planeta seriam diferentes, tá? A capacidade de ter vida aqui também seria completamente diferente caso nós não tivéssemos essa massa hídrica tão grande, tá? Nosso planeta é chamado de Terra, mas a grande quantidade dele, superficialmente, é de água. E isso tem um papel importantíssimo, beleza? Num outro ponto, no ponto de vista humano, do ponto de vista social, para que servem os mares? Para que servem os oceanos, galera? Simples. Para uma grande quantidade de funções diferentes. Ele vai servir, por exemplo, para estratégias militares, para trocas comerciais entre os espaços. Ele vai servir para pesca, ele vai servir para o turismo, para quem já fez aí aquela viagem maneiríssima de transatlântico, né? Ele vai servir para esses processos, tá beleza? Então, de modo social, ele vai ser extremamente importante para a gente, tá bom? E isso coloca os países que têm acesso ao litoral num ponto de partida muito mais decisivo e muito mais importante. Se você tem acesso direto ao litoral, todo o comércio, estratégia militar e tudo mais, ele é feito pelo seu país. Você não precisa, por exemplo, passar pelo território de um outro país para fazer alguma troca, para fazer alguma ação econômica ou alguma ação militar, tá beleza? Então, vamos lembrar isso. Os países que têm acesso são privilegiados e os países que não têm acesso, eles estão em desvantagem, principalmente atualmente, para o comércio mundial. Olha essas imagens aqui. Presta atenção. Nós temos, por exemplo, aqui embaixo, navios que são de pesca, barcos, né, que são de pesca. Que a pesca é importantíssima para a gente, gera uma quantidade de renda, né, de dinheiro circulando que é muito elevada. Nós temos, por exemplo, lá na parte zona, lá, aquele navio gigante, cheio de container, que é extremamente importante para o comércio mundial, beleza? E nós temos também aqui, ó, vocês estão vendo aqui mais ao sul, vocês estão assistindo essa aula por conta disso aqui que está mais aqui na parte de baixo. O que é isso? São os cabos, tá, de fibra ótica que são passados, né, de continentes para outros continentes, levando a informação, levando uma internet rápida para as nossas casas, beleza? Então, o oceano ele tem uma série de funções importantíssimas, sejam elas para a biosfera ou sejam elas sociais, tá? E essas funções elas devem ser cuidadas e devem ter uma manutenção pela gente, beleza? Galera, por hoje é só. Vem curtir a nossa aula. A gente continua trocando ideia, fazendo exercício na aula ao vivo, beleza? Beijão, tchau, tchau e até mais.